A gente tá numa mata aqui. Essa mata aqui é meio que sagrada pros indígenas aqui. E a gente conseguiu a permissão de vir aqui. Segundo eles, é aqui onde o boi Tatá vive, mano. Então a gente tem que procurar. Bora. Aí, ó. Aí, mano. Onde foi isso, velho? É pra frente, mano. Mas não tô vendo nada, velho. Vai. Tem alguma coisa aqui. Fica esperto. Mano, é isso aí. Não, mano, não vou sair não.